Muito obrigado, Sr. Presidente, Sras. E Srs. Deputados. Antes de mais, aproveitar para cumprimentar o Dr. Vieira da Silva. Não leva mal se, durante a audição, o tratar por ministro, uma vez que hoje em dia ocupa essas funções e também era nessas funções num período diferente, é certo, mas que o traz aqui para responder a um determinado conjunto de questões. Eu, depois de já ter ouvido aqui as interpelações de dois grupos parlamentares, antes de mais, e depois de ter ouvido as suas respostas e a sua intervenção inicial, gostaria de lhe perguntar, tendo em conta o dado, podia ser apenas simbólico, mas a mim parece mais do que simbólico, de, pela primeira vez, a Energia assumir uma Secretaria de Estado em pleno, ou seja, não partilhada, se à altura a política energética assumia não só um desafio central para o Governo, mas se assumia também um desígnio para o país. Muito obrigado, Sr. Deputado. Eu julgo que a melhor prova de que esse ato mais ou menos simbólico, como disse muito bem, de instituir criar na orgânica do Governo uma responsabilidade específica com um membro do Governo para a área de energia, se houvesse dúvidas, foi que ela passou a ser uma prática corrente. Julgo que nos governos seguintes, não sei se houve algum que não tenha tido um Secretário de Estado de Energia. Mas é essa hoje aquilo que é a realidade, que tem a ver com... Não quero dizer que isso seja condição absolutamente essencial para haver uma boa política de energia. Obviamente que esse é apenas uma opção da orgânica do Governo que tem também um significado político, como é óbvio, quando se opta por uma estrutura, por uma designação até dos ministérios. Aliás, há muitos exemplos na história, nacionais e internacionais, como é que o nome da coisa não é indiferente à coisa, mas não vamos entrar por aí, mas obviamente que esse foi um sentido de que o que é que... Permitam-me só que gaste aqui dois ou três minutos um pouco sobre a filosofia do tema. O que é que a criação de uma área governativa com a responsabilidade numa área, o que é que faz diferente face à existência de uma área dentro de uma área governativa? Faz com que o debate se faça de uma forma mais alargada, que a decisão se tome numa dimensão potencialmente mais rica, com maior intervenção de atores governativos. Isso é o mesmo quando se funda um Ministério. Muitas das decisões do Ministério fundido passam a ser tomadas dentro desse Ministério e fora de um debate do Conselho de Ministros. Quando se abre áreas governativas com presença no Conselho de Ministros, o debate é feito, para muitos dos assuntos, tem que ser feito no âmbito do Conselho de Ministros e, portanto, é um debate mais alargado e mais rico. Assim é também na área em qualquer Ministério. Quando se abre ao nível dos Estados de Estado mais áreas governativas, isso faz com que os debates e a participação do Ministro nesses debates sejam uma participação mais intensa e tendencialmente mais qualificável. Se é depois qualificado ou não, é o termo que o diz. Muito obrigado. A minha questão tinha a ver essencialmente com o objetivo que era destinado pelo Governo de então, naquilo, por acaso, se me permite também gastar aqui alguns segundos para falar de terminologia, hoje a pasta tem uma terminologia diferente, da transição energética. E o objetivo à altura também já compreendia esse desígnio, ou seja, de possibilitar a utilização de recursos endógenos nacionais
que nos permitissem libertar, que nos permitissem sermos libertos desse déficit na balança de pagamentos pelo consumo energético, e isso tornava como uma preocupação central um investimento, ou a aceleração de um investimento naquilo que eram as nossas fórmulas de produção energética? Eu julgo que sim. Obviamente que o debate, também não quero estar aqui a entrar em grandes reflexões conceituais ou estratégicas, mas julgo que nas opções políticas que se colocam um governo em Portugal no que toca às questões energéticas, hoje acumulam-se mais fatores explicativos e até mais fatores de tensão do que há umas décadas atrás. A questão da energia aparece, de uma forma muito clara, nos anos 80, como um bloqueio ao desenvolvimento económico e à capacidade de modernização da economia, nos anos 80 do século passado, por via da enorme dependência externa e das consequências que ela teve várias vezes na existência de crises cambiais. É assim que, é nesse quadro, é por essa via que as questões energéticas ganham um protagonismo que até aí não tinham no debate moderno, pelo menos em Portugal. Obviamente que depois, permanecendo sempre esta importância de contribuir largamente para a dependência externa e, portanto, para as condições de desequilíbrio das contas externas, aparecem novos fatores que vêm reforçar a centralidade das políticas energéticas. E eu cito dois. Um é aquele que tem a ver com a consciência da necessidade de mudanças profundas na organização económica e social das modernas comunidades, em função da agenda climática. Ela hoje está no centro dos debates políticos, como todos sabemos, à escala global, mas se olharmos, por acaso tivesse a curiosidade, não me lembrava, que um dos pontos-chave que é identificado na Estratégia Energia 2020, Nacional de Energia 2020, já liga precisamente às alterações climáticas. Depois, um terceiro fator que reforça a importância deste setor, para além das questões da dependência externa, para além das questões da necessidade de transformação da nossa economia em virtude dos impactos das mudanças climáticas, é a possibilidade que é identificada no nosso país de desenvolver um setor ou setores de atividade económica com elevada capacidade e com um índice elevado de modernidade associados à energia. É verdade que isso tinha acontecido numa fase da industrialização tardia da primeira fase do Estado Novo, precisamente com as barragens, mas volta a assumir uma centralidade grande com a possibilidade de Portugal desenvolver um cluster, ou mais do que um cluster, de atividades económicas organizadas em torno da produção e da distribuição de energia. Julgo que é assim que devemos entender as opções de política que foram tomadas. É certo que a grande recessão e a crise das dívidas soberanas vieram tornar muito mais complexa esta opção, vieram, por exemplo, introduzir desfazamentos temporais muito significativos na estratégia da mobilidade elétrica, e eventualmente até alterar-lhe algumas das suas dimensões, mas estas três dimensões são hoje dimensões estratégicas e já o eram na altura que estamos hoje aqui a avaliar, a esta distância de quase uma década, mas que a realidade, se me permitem esse pequeno salto, não é por isso que aqui estou hoje, a realidade hoje vem confirmar como sendo dimensões estratégicas decisivas. Muito obrigado. Sr. Ministro, a Constituição do MIBEL encerrou ou colocou desafios às governações e às economias nacionais
de ambos os lados da fronteira, que deviam pretender uma equiparação de modelo, não só no edificado jurídico, mas também no comportamento económico, que até então não existia. E desde logo houve um mecanismo que está na ordem do dia e que é a garantia de potência. É aqui abordada muitas vezes uma portaria, mas o edificado jurídico não começa numa portaria. O edificado jurídico tem uma trajetória, tem uma história e, no caso, começa, depois das negociações, começa com o Decreto-Lei, o 264/2007, e que permite, a posteriori, a publicação e a promulgação de uma portaria que vem definir este quadro. Eu, mais do que encontrar as origens da garantia de potência, eu gostaria, se fosse possível, que nos colocasse perante a informação de como é que existe, ou como é que se obteceu à necessidade de encontrar paralelismos entre as duas realidades para a constituição deste mercado ibérico e também o projeto que ele nos desafiava para o futuro, uma vez que ele ainda não está completo, porque, como bem aqui disse, a necessidade da existência das interligações através dos Pirineus também, também se colocam como fator decisivo para o seu desenvolvimento e para a sua implementação. Muito obrigado, Sr. Deputado. Aquilo que mais uma vez, sem querer entrar aqui em especificações de natureza mais técnica ou tecnológica sobre a evolução dos mercados e a evolução dos usos e da produção de energia, o que nós sabemos é que uma das razões que levou à enorme dependência que Portugal tem e teve durante, e desenvolveu e aprofundou durante muitos anos do ponto de vista energético, tem a ver com o facto de Portugal ser um país que utiliza abundantemente um dos poucos recursos energéticos que é transacionável sem fronteiras, que é precisamente, são precisamente os hidrocarbonetos, é o petróleo ou é o gás natural. A construção de alternativas, volto a dizer, que a realidade nos impõe do ponto de vista dos recursos, do ponto de vista dos recursos do nosso planeta, do ponto de vista do impacto climatérico e ambiental e do ponto de vista da nossa própria situação económica, implica a capacidade de construir alternativas de produção de energia que tenham também ela a capacidade de serem transacionáveis, porque senão ficaríamos sempre dependentes em sistemas que são sistemas complexos e críticos, ficaríamos dependentes de um mercado que é um mercado que não permite o desenvolvimento do tal nova atividade enriquecedora da nossa base económica. E por isso mesmo a construção do mercado ibérico e fundamentalmente a capacidade de o transformar num player, num agente ativo no mercado global, e isso é o que está agora a ser discutido com outros países, nomeadamente com a França, é precisamente a construção desse mercado que vem permitir dar dimensão e ganhar capacidade de racionalidade económica a este setor. Ora, isto não se faz de um momento para o outro, como é óbvio. A garantia da segurança do abastecimento e da estabilidade do abastecimento não é compatível com, nem é possível tecnicamente, com o estalado de dedos que diz agora substituímos a produção
com base em hidrocarbonetos, a produção elétrica, por produção de outro tipo. Não, é um processo lento e aqui é um processo complexo do ponto de vista do diagrama dos consumos e das produções de energia. E por isso mesmo se justifica que, ao mesmo tempo que se incentiva a introdução no sistema de outras fontes primárias de energia, que se garanta que as fontes que ainda são atuais de produção de energia ou convencionais que continuem a ter condições de garantir o seu papel. Muito obrigado. Sr. Ministro, falou-se já aqui da questão da tarifa social, querendo-se ou não que ela fosse correlacionada com a garantia de potência. Eu acho que o Sr. Ministro já remeteu para a resposta que tinha sido de alguma forma dada e já também teve a oportunidade de esclarecer aqui o seu ponto de vista sobre esta matéria. Contudo, aquilo que eu acho que é necessário ser trazido como esclarecimento a esta comissão é se, de alguma forma, a tarifa social terá representado, na ótica de quem a implementava, ou se havia sequer essa percepção de que ela poderia representar um acréscimo na fatura de eletricidade dos demais consumidores, ou seja, daqueles que dela não beneficiavam. E, portanto, se no quadro de quem implementava este programa da tarifa social, se o objetivo não era que os eletroprodutores não a suportassem exclusivamente com aquilo que era o rendimento da sua atividade. Porque, de acordo com a nossa leitura dos normativos que estão à disposição e de todos os documentos que nós tivemos acesso, esse era o objetivo. Era que os eletroprodutores pudessem suportar a tarifa social com aquilo que era o rendimento da sua atividade. Por razões, muito obrigado, Sr. Deputado, por razões que são facilmente compreensíveis, eu, quando assumi esta pasta há uns anos atrás, vinha precisamente da área onde estou hoje, do trabalho e da segurança social. Este foi um tema em que eu dediquei uma particular atenção, já que algumas das soluções técnicas implicavam com instrumentos e modelos que tinham a ver com a pasta que tinha assumido no governo entre 2005 e 2009. Portanto, o que eu lhe posso dizer é que a razão de ser da criação da tarifa social foi aqui bem explicada pelo então secretário Carlos Rinho. Ela tinha a ver com o facto de haver uma consciência por parte do governo de que, como está explicado, aliás, no preâmbulo do diploma que eu queria, que queria a tarifa social, de existência de um risco de fragilidade no acesso ao consumo elétrico por parte de um conjunto de setores da população portuguesa que têm uma situação, tinham na altura, que têm hoje, uma situação económica e social mais desfavorável. Portanto, a tarifa social tem essa e apenas essa razão. A consciência de que há uma pressão sobre o custo da energia, que essa pressão é uma pressão que pode ser uma pressão de natureza estratégica, pelas razões todas que eu já aqui desenvolvi, e que valia a pena existir uma diferenciação positiva no acesso a esse bem que é um bem essencial nas sociedades modernas por parte de setores significativos da nossa sociedade. Por razões que foram explicadas e que eu não vou aqui desenvolver, não foi atingido o número que hoje foi alcançado pela tarifa social,
mas não foi por falta de vontade política, foi porque os instrumentos que dispunhamos na altura não permitiram que esse valor fosse, ou um valor próximo, fosse atingido. Sr. Ministro, a tarifa social, por um lado, é um instrumento de, por um lado, e assume-se de forma mais significativa como um instrumento de política social, ou seja, de combate àquilo que hoje é apelidado, penso na altura também, de pobreza energética, uma vez que existia uma limitação no acesso à disponibilidade energética por parte de um conjunto significativo de famílias em Portugal, aliás, como ainda hoje acontece, infelizmente, e, por outro lado, também significava, no outro prato da balança, de que significava, podemos admitir, como um incentivo ao consumo, porque se existe disponibilidade para se consumir mais energia, ainda que de acordo com este mecanismo, também existe um maior consumo e, portanto, os custos marginais de produção energética, de alguma forma, eram preenchidos por esta evacuação na produção? Sr. Deputado, é uma boa questão. Não sei se serei capaz de equacionar em todos os seus pontos. O que lhe posso dizer é que, em particular com a dimensão que teve quando foi lançada, estamos a falar do início do lançamento da tarifa social, a razão principal era uma razão de justiça social, de preencher uma carência que provavelmente seria mais difícil de ser respondida sem a criação desta mesma tarifa. Que ela seja encaixada e até possa vir pelo aumento do consumo, vir a ser assumida sem dificuldades por parte dos grupos produtores que a legislação fixou como responsáveis pelo suporte desse diferencial, é uma boa questão, é uma possibilidade, mas não tenho informação suficiente para lhe dar a resposta, ainda que, do ponto de vista conceptual, estamos a falar de consumos relativamente marginais no conjunto de um mercado que é um mercado de grande dimensão. Ainda assim, do ponto de vista conceptual teórico, é isso que se passa, sem dúvida. Muito obrigado. Para concluir esta primeira ronda, eu gostava de colocar uma questão muito concreta. Têm sido aqui abordadas por diversas vezes leituras ou assumidas leituras de comportamento de governos e do próprio Estado face a empresas que hoje são de capitais privados, mas que na altura tinham uma componente acionista ou na totalidade ou muito forte por parte do acionista-Estado. E eu, aquilo que gostaria de perguntar muito, muito concretamente, é se o Estado ou o Governo encara uma empresa que, sendo uma empresa pública e em determinadas alturas com uma componente solitária quase no mercado, de forma diferente do que aquela que deve ser encarada se for uma empresa privada e obedecendo regras de mercado puras. O deputado está aqui a solicitar-me reflexões conceituais muito exigentes para esta hora do dia, mas em todo caso, a existência de economias de mercado como a nossa, a existência de setores que permanecem ou que são colocados numa lógica de interesse público, não quer dizer que não haja interesse público em todas as atividades económicas, mas
em muitas outras a força dominante o interesse dos seus proprietários, o interesse privado, tem muitas vezes a ver, tem de facto a ver com a natureza dos bens. E a dificuldade que os processos... E essa foi, durante décadas, a forma como as economias modernas responderam a esta dificuldade. Ou seja, quando se tratam de bens públicos ou de bens parcialmente públicos, a solução encontrada, bens ou serviços, era soluções normalmente de... Aliás, muitos deles com uma tendência a comportamentos de tipo monopolista, assumir a função no âmbito, no perímetro da coisa pública, na gestão pública. As dificuldades que são criadas por a tendência que existiu, em particular na Europa, mas não apenas, a partir do último quartel do século XX, de colocar no setor privado muitos desses setores, desses... aquilo que muitos consideram bens de interesse geral, levantou de facto o problema de como conciliar comportamentos quase monopolistas ou oligopolísticos com o interesse público. E é aí que aparece a função do regulador. É essa a lógica que leva a que existam instituições que devam velar pelo interesse público e de vigiar de forma particular o comportamento de agentes privados em setores onde eles têm uma elevada capacidade de influenciar os comportamentos económicos e mesmo os níveis de bem-estar da sociedade. Agora, a sua pergunta é hoje muito mais residual do que era há uns anos atrás a presença do Estado no setor empresarial público. Ele não tem a relevância que já teve e por isso mesmo os instrumentos que têm que ser utilizados para que se persigam esses bens públicos têm que ser outros. Na altura em que existiam essas empresas, é natural que, sem que, e por isso é que elas são empresas, se abdique da sua racionalidade económica, elas possam ser colocadas ao serviço do bem comum.